O curso de letras do Unicep, ele tem um funcionamento desde 2005. A nota de reconhecimento MEC é 4, de 0 a 5. A nota do ENADE, dos exames dos alunos para o ENADE, é de 4 e permanece desde o primeiro exame até o último exame, também de 0 a 5, nota 4. A grade do curso de letras para 2014 privilegia a licenciatura em língua portuguesa somente, formando professores para atuar nos ensinos fundamental e médio das escolas públicas e privadas. O curso também inclui disciplinas de literaturas de língua portuguesa, como a literatura brasileira, literatura portuguesa e a literatura africana, dos países que também se fala a língua portuguesa. Existe no curso a ênfase geral também, então, dentro das disciplinas, a língua portuguesa, estudos linguísticos, literários, leituras textuais, estudos de gêneros textuais, elementos que formam os alunos leitores competentes dentro desses ensinos em que o professor atuará. E como se trata de licenciatura, o curso de letras também inclui as disciplinas pedagógicas de preparação do profissional de letras, né, o próprio das licenciaturas, que privilegia então essa formação de um docente competente. Os nossos professores são todos mestres e doutores, com uma bagagem muito importante dentro dos estudos que nós desenvolvemos. O curso também dá ênfase à pesquisa e à extensão, e o mercado de trabalho é esse restrito ao professor de língua portuguesa, uma disciplina, e muito mais que disciplina, né? Uma aprendizagem do idioma do país, Brasil, e imprescindível para ler, escrever, falar bem, comunicar-se, etc. Então, cremos aí que em todos esses anos conseguimos formar profissionais que já estão no mercado de trabalho com competência, profissionais que hoje já estão cursando mestrado e que nos deixa muito orgulhosos de saber que nós estamos trilhando um caminho certo dentro do curso de letras. Olá, eu sou Iraides Palermo, professora e coordenadora do curso de letras. Minha formação é da Unesp de Araraquara, tanto da graduação quanto do mestrado na área de semiótica e estudos literários. Eu estou aqui para fazer um convite especial para que os interessados a cursar letras venham conhecer o nosso curso no Unicep, entrar em contato com os professores, com os alunos, com a coordenação e se entusiasmem a fazer língua portuguesa para se tornar os próximos professores da língua materna desse país.